Jogos Estudantis em Barra do Alcântara, hoje 13 de novembro de 2022. Um grande evento, viu? Bom campeão dessa etapa, gente. Quatro equipes presentes aqui: Barra do Alcântara, Base Grande, Francinópolis e Elasbom Veloso. Esse último dia jogo estudantil aqui em Barra do Alcântara. Muita gente. Um grande evento organizado aí pela Prefeitura de Barra do Alcântara. Barra do Alcântara News, Anabob 2.0 aqui, viu?